Beleza, galerinha? Estamos aqui em Setúbal. Vamos lá no shopping almoçar com meu amigo aqui, meu irmãozão. Vamos almoçar, galera. Rapaz, tá escuro demais. Fica aí. Que tá preto. Agora deu pra ver a cara do bugre. Estamos aqui, ó. Vamos dar fazer uma panorâmica aqui rapidinha. Pra depois emendar com os vídeos aí. Lugar muito bonito, agradável, show de bola. Vamos fazer um... Como é que é? Um gordurame ali no restaurante. Muito legal aqui. Tô adorando aqui, passear por aqui. Já não sinto mais as pernas, não sinto mais nada. Cara, eu nunca andei tanto na minha vida. Ave Maria, vou morrer, viu? Valeu, galera, olha só que bonito. Chique, né? Vamos lá no shopping. E aí, galera, beleza. Agora vamos se atracar no rodízio aqui, ó. Um churrasco aí, galera, vamos destruir uma a carne. Uma picanhona aí. Estamos aqui no shopping, em Setúbal. E vamos comer sorte de peito aqui, viu? Uma churrascaria lá. Bacana, hein? Ô, índio, dá uma olhada pra cá. E aí, galera, vamos comer churrasco? Bora aí. Ai, índio, velho. Comer carne comigo, meu. Ah, rapaz, de sombrio aí, ó. Manda um salve lá pra tua terra lá, pai. E aí, galera? Vai pro meu YouTube, lá. Sombrio, tamo junto, é isso aí. Aí, ó, Balneário. Sombrio, Portugal. Balneário de Gaivotas lá. Chique, bacanizado, hein? Tamo aí, vamos comer.